Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos. Mais uma final de Copa América, mais uma final de Xiaokai contra Batu. Lembrando a vocês, chineses podem jogar Copa América, russos podem jogar Copa América, no entanto, o ping dos dois jogadores está meio tenso, tá? Batu com 200 ping, Xiaokai com 200 ping. Vamos ver o que esse jogo nos aguarda por aqui, amigos. Batu ficou mais de uma hora e meia esperando terminar a partida. Tava aí trocando ideia. Tava desaquecido. Vamos ver se ele volta e se aquece 100%. Desse lado, Farsir Grunt. Farsir Grunt para Xiaokai para abrir essa série em Equiris 2.2. Tem que tocar a música do Super Patos? É. Quem sabe? Batu indo com Demon Hunter pra começar farmando esse campo aqui, pegando aquele level 2 gostosinho de se ver. Eu acho que o Xiaokai vai começar aqui padrão. Quando você sai de Farsir Grunt, normalmente você quer fazer campo e não fazer pressão. Batu começa, faz a dancinha da arqueira para posicionar os creeps por aqui, posicionar o Ancient nessa região. Demon Hunter já está chegando. Posiciona aquele Immolation gostosinho, vai limpando o campo, vai pegar o level 2 muito rápido. Daqui a pouco ele pode farmar esse campo. A rota normalmente é aqui, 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 level 3. Normalmente essa é a rota. Farma o primeiro campo. Batu já tá vendo aqui com a Wisp. Não, ele vai pra uma rota mais convencional, não tão ousada. Wisp neutralizada. Shadow Priest na veia. Batu agora não sabe onde é que tá o adversário. Provavelmente ele desconfia se a Wisp foi morta aqui e ele não tá nessa região. Provavelmente ele tá fazendo esse campo. Pensando se vem fazer esse campo. Puxa. Xiaokai focando no farm. Batu também. Proteção. Dois anéis já. Ele vai acumulando 41% de redução de dano. Mas ainda não pegou o level 3. Desse lado, mais um campo amarelo. Quem sabe ele pega level 3? Tá fazendo o campo. Pega a garra de ataque. O Batu tá vindo pra contestar. Lá vem ele. Já dá aquele mana burn. Tira bastante mana. Quer contestar esse campo? Não quer deixar os drops para o Xiaokai. Já continua pressionando, mas a XP vai ficando para o Xiaokai. Ele conseguiu dar last hit em mais um ogro. Por enquanto, o Batu só trabalhando a longa distância. Demon Hunter que tá conduzindo essa valsa aqui. Continua, pegou level 3, graças à eliminação rápida do Lobinho. Ele tem por aqui, tem algumas coisas que ele pode trabalhar. Por enquanto, não puxa nada. Manda burn, level 2! Só falta um hit. Ele tenta correr atrás, não consegue. Quase ele surpreende, quase ele mata por aqui o próprio Farsir. Esse Demon Hunter level 2. Com esse Mana Burn 2, esse Demon Hunter level 3 tá muito forte.
Vai indo pra frente, já teve que forçar uma curinha por aqui. Pato tá mergulhando, sem dó, sem piedade, dentro da base. Demon Hunter simplesmente só vai. E aplica muita pressão. Aqui, Pato já puxa, Naguinha, mais uma XPzinha extra. O jogador brasileiro. 0-0 nessa grande final, amigos. Copa América de Warcraft 3. Pato levantando. Ancient das Maravilhas, Salão dos Caçadores. Por enquanto, não desenvolve seu jogo para T3 ainda não. Correndo. Já acerta uma flechadinha de gelo. Vê se ele consegue converter esse Red Hunter em kill. Enquanto ainda não. Pegando XP. Ele tá farmando muita XP com esse sacerdote. As tropas do jogador estão farmando o campo. O item tá aqui dropado ainda, hein? Você pode dropar. Pergaminho da Féria. Pegou. Saiu. Já tira bastante mana, sai como se nada tivesse acontecido. Ainda pode farmar mais um creepzinho aqui de graça. O jogo tá sendo bem conduzido aí pelo Pato. Primeiro mapa, sendo bem conduzido por ele. Indo T3, duas Ancients of Lore. Perde muita vida. Esperou aqui toda a mana e a vida do garoto. Tá pronto pra outra. 0-0, série melhor de 5, tá, amigos? Série melhor de 5. Pato. E uma movimentação por aqui. Momento importantíssimo para o jogador brasileiro. Ele viu toda a movimentação por aqui. Já viu uma naguinha com a vida muito baixa. Ele pode neutralizar quando o Demon Hunter encontra uma naguinha. Ele pode contestar ela porque ela apanha demais. Bate o Scroll do Speed Racer. Vai tentando fugir desse lado por aqui. O Pato tá mal posicionado com algumas unidades. E esse Scroll acabou salvando a pele de muita unidade do Shao Kai. Mas será que ele pode matar? Olha como veio. Naguinha foi abaixo. A daga caiu e o Pato cobra. Cobra um, cobra dois. A própria arqueirinha tá tomando supapo de peão aqui na backline. O Pato vai cobrando muitas unidades do jogador chinês. Abrindo bem essa série por aqui. Vai abrindo muito bem. Tá chegando em breve para os ursos. E aí, Shao Kai? Perdeu a Naguinha. Naguinha não sobrevive. Se tem um jogador que sabe que Naga morre fácil para um Demon Hunter, é o jogador Elfo. Porque Demon Hunter Naga contra Demon Hunter Naga, o Pato, sempre que vê uma Naga vida baixa, ele vai instantaneamente na Naga. Você viu isso acontecendo nessa última briga. Level 3, level 2, cajado, cursada, tier 3. Vai ter Tower Rush, pelo visto. Será que o Pato consegue segurar? Tá chegando com os ursos, tá chegando com os ursos. Demon Hunter, tá forte. Os ursos estão por aqui, já comprou pedra de lua, comprou uma poçãozinha, já tá vendo a movimentação sorrateira, ratoeira desse jogador elfo, jogador orc aí da China. Olha como cura. Olha a cura desse urso pra cima do Demon Hunter. Demon Hunter vai segurando. Vai tirando bastante vida. Vai tirando bastante mana de todas as unidades. O Tower Rush vai se estabelecendo. Ele ainda tem uma curinha. Já tem a curinha por aqui. Abriu o Scroft Beast. Consegue matar as primeiras unidades, Pato. Vai reposicionando com a maior parte delas. Cadê? O upgrade do urso vai aparecendo em instantes. Só vai segurando os primeiros segundos. Só vai segurando os primeiros segundos. Daqui a pouco já tem mais urso pra curar o Demon Hunter. É só segurar. É só segurar a onda. Já tá por aqui. Upgrade do urso. Agora é só finalizar com as unidades. Tem mais um urso aparecendo por aqui. Demon Hunter já recupera bastante vida. Salva algumas unidades ali no meio do caminho. Vai limpando com o exército do jogador chinês para depois chegar em cima das torres. É só limpar com o exército e depois ir para as torres. O Shao Kai manda o GG. E Pato vence o primeiro mapa. 1-0 para o jogador brasileiro. Se defende muito bem. Posicionado por todo o mapa. Fez valer a pena! Mandou o Quack 1-0 para o Pato! Abrindo muito bem essa série, nessa grande final da Copa América. O Pato tá aqui, o Shao Kai tá aqui, né? Os dois estão nessa final. Deixa eu conferir se eles já entraram no próximo lobby. Não podemos perder
Aí, ó, Pato e Shao Kai já estão no próximo lobby, entrando em segundos. Não saia daí.